Não sei por quê, mas eu acho que tá errado essa camiseta. Aí, agora tá E certo. fala aí, rapaziada, que eu tinha trazendo mais vídeo pra vocês. E dessa vez aqui trazendo mais um react. E hoje vamos reagir ao vídeo Trolei quebrando o celular do amigo hashtag encaracolado 20 do Caracol Raivoso. Já tô vendo que o Lusquinha se ferrou, né? Bora reagir, mas antes eu queria agradecer a vocês, porque hoje aconteceu uma coisa muito boa. O canal, ele foi verificado. Aí você me fala, nossa, disso é uma coisa boba, né? Por que você tá agradecendo? Porque isso era uma das coisas que eu queria muito quando eu comecei o canal em 2013, ter aquele selinho de verificação, sabe? É uma coisa boba, mas era um sonho meu. Vocês também estão envolvidos, então eu queria agradecer a vocês por essa coisa meio boba, mas que para mim vale muito. Então não esquece que as redes sociais estão na descrição e bora reagir. Só vou me ajeitar aqui na tela. Pronto, e gol. Tá puta. O quê? Ah Eita não, velho. porra! Vai ficar com a cara de Aí é mim, o pô. Lusquinha mesmo, tadinho. Salve, A carinha dele. galera do Tu. YouTube! Tudo no Suavidade. Vai vendo, agora nós é bilíngue, latrão. Bilíngue? Vamos começar o quadro que eu sempre lanço alguns desafios, fi. Então, de cara, Mano, eu que dó falo do logo, Lusquinha. fi. Se esse vídeo bater 1 milhão de likes, fi, eu faço corte de cabelo do campo de futebol, mano. Nossa, Deus. Agora só Nossa. faz isso pra Mas crescer o só faz canal, isso hein? aí pra O que ganhar que esses inscrito. youtubers não faz? Olha, Pô, já já tá tá pedindo pedindo like de novo. Olha. Foda-se! Nesse É o exato Felipe Neto momento, hardcore, o salve o vídeo no Caracol. canal 2, fi, tá foda pra caralho, mano. E é nóis, demorou? Caracol, te desafio a pingar uma gota de limão no zóio. Ah, caramba, Chama o desafio. Zói. Ó, limão. Hardcore, galera. Pinga nele. Olha lá. Ah, eu Uma pensei na gota no mesma zóio, piada, parça. ó. Vambora fazer sério no bagulho, né, mano? Porra, Aí ele vai pingar mesmo. mano. Ah, caralho. Tô Não bobeando aqui. dá, velho. Ah, não. Ah, Nossa, errou. quase. Errou. Bateu na trave. Ai, ai, ai. Nossa, nossa. Pegou no zóio. Ai, você pega nas vistas. Pegou nas vistas. Nossa, Você nossa. Eu tô chorando que sou caralho, viado. é louco. Dá até um Nossa. negócio no olho aqui. Não. Eu tacar ia ficar doce. Nossa, que imbecil, mano. Eu sou um imbecil, fi. Olha. Caracol, já cometeu um erro na hora do pift pleft? Pift pleft. É uma maneira Pift menos pleft. ofensiva de falar transar, é, mano? É, gata, bora pift pleft. Tem umas mulheres que curte conversar Vou na usar hora da isso. transa, tá ligado? Pra dar aquela aumentada no clima, tá ligado? Mano, e assim, eu lembro quando eu nunca tinha falado isso na vida, mano. No máximo que eu falava, fi, era um yeah. Yeah, baby, motherfucker, suck my balls. É bilíngue mesmo. Porém, mano, teve uma vez que eu tava lá arregaçando, tá ligado? Tava arregaçando e a mina pediu pra me xingar ela. Aí eu fiquei sem Vixe. entender, né, mano? Porque assim, eu só Só uso boboca. xingo quando é pra ofender ou ferir a dignidade de alguém, mano. Porra, a mina não fez nada pra mim, por que que eu vou xingar ela, caralho? Porém, ela tava pedindo, né, mano? Aí foi a hora que eu cometi o erro. Eu não Lá sabia vem. o que falar, né, mano? Vai, me xinga, vai, me xinga. A sua. Sua besta. Sua porca. Só. Debilóide da porra. Analfabeto. Ai, analfabeto. Pô, não foi na maldade, cara. Eu juro, fi. Eu não manjava, porra. Pra porra, fiado. E aí, Caracol, mostra sua moto aí pra nós, cachorro. Nossa, eu lembro quando eu tive a Moto? minha primeira moto, fi. Foi um bagulho mais emocionante do mundo, mano. Da bike, da primeira moto e os caras. Eu só tenho a Até que eu bike. realizei o meu Até sonho, hoje. mano, e consegui essa, fi. Caralho! Kawasaki! Da favela, tô com o sonho de comer todas as cachorras da favela. Essas horas da madrugada. Caralho! Ah! Vai vendo, a maioria das motos é 4 cilindros, né, fi? A minha é tão chave que é 4 cilindros. Nossa, Sabe o que mano, vocês ele podem não fazer, perdoa fi? Vocês uma podem mandar piada, mano. desafio pra me fazer no É, próximo não passa uma encaracolado, coisa. fi. Igual o desafio aqui do Peixoto 23, mano. Te desafio a dar um corte na sua moto. Aí, patrão, tá prontinho aí, ó. Tá Ah, todo mundo só aqui lá, tô pronto, fi. falando. Mano, ele não perdoa uma Mais uma piada, velho. trollagem épica
Fica! Tá tomando banho, ele não tá me ouvindo, tá até falando baixo. O Lusquinha, ele tem um celular, um Moto G3, mano, vive travando os caralho tudo. Fora ele, é, só tem igual, esse, meu. Mano. Só esse celularzinho já, milhando que ele tem esse celularzinho. E ele, mano, tem um apego do caralho pelo celular, tá ligado? Eu vou chegar lá, pedir pra ele tirar a capinha. Nossa, tá de lado, café. Ele não vai achar que eu vou tacar o celular no chão, tá ligado? Vou pegar o celular dele, fi, e tacar no chão cabuloso. Então, presta atenção, vamos fazer um bagulho aqui, um teste aqui na câmera. Quero fazer uns bagulho de pobre e rico. Tadinho. Quero fazer com aquele celular quebrado lá. Ah, é verdade, né? Ou esse quebrado. Eu ver, tira a capinha. Pega aquele celular, porque é mó trampo aqui pra tirar essa capinha. É mesmo, mano, eu tenho também. O meu é o 4, mas é a mesma bosta. Por quê? Tá começando um capinha? Esses motomoto aí. Ah, tá. Motomoto. Ah, lá vem. Tá furro, até. O quê? Ah não, Lusquinha, porra! Ah não, véi! A carinha dele, mano! Ah não, véi! Tá ficando com raiva de mim, pô? Por quê, véi? Tá ficando com raiva de mim, pô? Tadinho, ah, mano! Ah não, véi! Caraca! Tadinho, velho! Otário hoje, véi! Não entendi, foi nada, véi! Ceninha, pô! Não, véi, não precisava disso, não, véi! Ah, véi. Não, aqui, cara, dá pra entrar no WhatsApp aí. Ele não sabe que eu comprei um celular do mesmo modelo, do mesmo jeito, só que estragado, mano. Perda total, filho. Foi mal, pô. Porra, mano. Foi mal, tá? Não, foi de papo. Mas tá aqui teu celular, Otário, ó. Tá aqui teu celular, filho. Oxi. Ah, era, entendi. Não tô entendendo. E pra quem não percebeu a hora que eu troquei, mano, foi essa hora aí que eu peguei o dele, botei no bolso e tirei o estragado do cu pra ele não perceber, entendeu? Foi que eu já apelava, mano, só porque o bicho não apelou também. Ah, esse aqui, cara. Novela. É teu, pô, tô dando ideia, é teu, caralho. Então eu vou te dar ele, pô. Mentira dele. Ah, então vai, tá bom, tacar também igual o outro. Ai, o Lusquinha sabia porque ele tá atrás da câmera. Ai, nada, dá o cu. Primeiro eu gravo a trollagem, mano. Depois eu gravo isso aqui, entendeu? Porque se não fosse isso, eu nem ia dar meu celular pra ele, mano. Nossa ideia. Dá nada, caralho. Dá nada. É, deu o iPhone pra ele. Qual foi a última vez que da você hora apanhou da sua mãe? Mano, eu apanhava pra caralho. Dá pra mim também, minha mãe, tá filho. Foda. Eu nem lembro qual foi a última, mano. Porém, a pior delas, mano, é quando eu fazia alguma merda e minha mãe sabia, ligava em casa falando: alô, mãe? Quando eu chegar em casa, a gente conversa, tá ouvindo? Conversar não, não quero conversar não. Não, aí minha mãe chegava, né, 5 minutos depois, né? Tu escutava. Passei muito por isso. Meu irmão brigava por besteira, nós sabia que minha mãe ia lá quebrar nós da pancada quando ela soltava a seguinte frase, mano. Olha o pau quebrando, pá, eita boa, briga na baixa, pá. Menino, olha seu levantar daqui. Ixi. Acabava a briga na hora, fi. Agora eu tô pensando, fi, será que uma cadeirante fala isso pros filhos quando eles estão brigando? Olha seu levantar daqui. Nossa, que não pesado. Não querendo zoar, mano, só tô mano, falando que pesado. Na cabeça, fi, calma, ui. Que eu já prevejo nem que fala, nossa, quando tiver igual o professor Xavier, aí tu vai ver. Nossa, que eu tiver participando das Paralimpíadas, aí tu vai ver. Eu desafio você e o Lusquinha a inspirar gás hélio e começar a falar putaria. Quem ri, perde. Se rir, vai tomar um choquezinho de leste. Vai, eu também não posso rir, já que tô fazendo react. Papo! Nossa, os caras já riu já. Caralho, porra, com um balão todinho, velho. Ai, não, pegou, não. Pegou, Marcos. Pegou, velho. Teste. Ele perde a voz. Ai, mano. Ainda bem que é que eu não levo. Posso rir. Foi do foguinho, velho. Eu era mais novo, eu era chonado de uma novinha. Eu era novinho, bem novinho, pô. E gostava pra cara da menina. Ela isso, na minha frente falou, quero ficar com seu irmão. Meu irmão falou, vou ficar com você. Eu juro pra tu, velho, que na hora que eu vi isso, eu fui pra cá chorando e... Aquela desgraçada. Que porra. Meu irmão desgraçado, meu irmão. A risada. Vai, deixa eu pegar. Deixa eu pegar. Ai, ai, desgraça. Caraca, mano. Quando minha mãe me chamava na rua. Que é, mãe? Que você tá me chamando? Se eu tivesse um canal de Minecraft.
galerinha, beleza? E hoje eu vou ensinar pra vocês a como fazer um arco. Um arco? Ai, mano. Ai, cara, foi não, foi não. Você não foi, pô, calma. Fica calmo. Aqui, aqui, ó. Aqui. Beleza, pô. Ó. Ai, foi sim, velho, foi sim. Apenas que busquem. Eu não posso ir, tu mesmo. Conhecimento. Apenas... É, o ET Bilu. Capô, tô tonto. Deus. Ai, mano, que esse... Nossa, esse é antigo, hein, mano. Esse é antigo, hein. Puta, que farsa que foi isso. Não, Lusquinha, deixa, porra. Ai, caralho, agora foi. Foi não, velho. Foi. Nossa, deu até tosse. Enfim, rapaziada, então bora bater nesse vídeo... 1 milhão de likes, filho, que eu faço o corte do cabelo de campo de futebol, hein, Lu? Meu você Deus. Quer aparecer no próximo encaracolado, filho, me segue no meu Instagram, mano, que é arroba caracol. É, que vai ser daqui 5 meses. As perguntas e os desafios eu pego de lá, mano. Demorou? Então segue aí, filho. Então é isso aí, eu vou ficando por aqui. Um abraço, vocês são foda, tamo e junto. Valeu. E tchau. Tchau. Like. Acabou. Bom, galera, esse aqui foi o react do vídeo. Trolei quebrando o celular do amigo, hashtag encaracolado20. Do caracol raivoso, bora falar um pouco sobre o vídeo. Provavelmente meu celular vai desligar porque tá acabando a memória. Eu vou ter que trocar a memória pra memória do celular. É, vai ser um rolo, mas vou tentar falar um pouco antes aqui dele acabar a memória. Antes, deixa eu entrar no caracol aqui, no canal dele. Não no caracol, mas no canal dele. Mano, o caracol tá tipo o japa de antigamente, né? Ele posta vídeo a cada um mês, caralho. Ô, caracol, ajuda nós, mano. Por isso quando ele lançou isso daqui eu já vim gravar o react, porque... Provavelmente o próximo vídeo vai ser daqui 3 meses, então eu quero deixar já gravado o react aqui, sabe? Eu juro pra vocês, eu acho que esse aqui foi um dos encaracolados que eu mais ri na minha vida, eu juro pra vocês, mano. Eu sempre quis achar esses balãozinhos de gás hélio aí no final pra fazer alguma coisa, nem não precisa estar gravando, mas só pra me testar, porque eu sempre achava quando era mais novo que era mentira. Que a pessoa não ficava com a voz fina e ela modificava depois. Olha a minha ideia, como era tonto. Então eu sempre fiquei nessa dúvida, mano, será que eu vou ficar com a voz fina? Porque eu já tenho a voz fina, eu acho que se eu, né, usar o gás hélio, eu vou ficar tipo... E aí, gatinha? Porque eu acho que afinar essa voz aqui é meio impossível. Mas eu tenho essa curiosidade, eu ainda vou comprar um balãozinho desse aí pra me gravar aqui com vocês. Pra fazer esse teste, a voz fica minha, se a minha voz ficar grossa ou fina, né? Tá, agora eu mudei pra memória do celular, agora eu tenho alguns minutinhos pra falar. Mano, que dó do Lusquinha, na parte que o Marcos quebra o celular dele. Porque eu tenho um celular igual e, tipo, um Moto G não é aquela coisa, aquela maravilha do mundo, né? Terceira maravilha do mundo. Porém, mano, a gente se apega com o celular que a gente tem, né? Não importa qual seja, né? Então, eu fico imaginando se um dia meu irmão, tipo, sei lá, quebra o meu celular. Eu não ia chorar, não. Eu ia querer espancar ele. Mas isso não vem ao caso, né? Mudar de assunto. Olha só, até meu tripé, meu irmão quebrou meu tripé. Vou aproveitar esse vídeo pra mostrar pra vocês que eu falo em todo vídeo que meu tripé tá quebrado e fica a galera, ih, você nem tem tripé, parça. Então agora eu vou mostrar pra vocês o meu querido tripé que meu irmão quebrou. Tá com fita. E também tem minha cama desarrumada ali, né? Porque eu só gravo essa parte aqui, ó. Mas, mano, quando eu falo pra vocês que meu tripé tá horrível, é por causa disso, cara. Ele não segura mais o celular aqui em cima, ó. Tá mole. Tá foda de gravar. Se alguém quiser mandar um tripé aí pra mim, ó. Tá, vou terminar o vídeo com o celular na mão mesmo, porque eu quero. Tô com preguiça de colocar no tripé de novo. Só vamos ler os comentários dos vídeos aí, do que a galera achou. E o Bruno Souza comentou, esse cara é tão foda que ele posta nos dois canais, os dois vídeos ficam em alta. E o pior é que os dois ficam em primeiro, né? O Tentino Ri tá em primeiro e esse tá em segundo, no em alta. Kaique Cunha, vai, vai, me xinga, sua besta, sua porca, só debilé de lá porra na favela. É, nesse pique mesmo de xingamento que eu tô. Mas galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui mesmo com o celular na mão. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like. Se inscreve no canal, se não for inscrito. Segue as redes sociais, tá tudo na descrição. É muito importante pra você seguir lá. Teu Twitter, o Instagram, tá tudo aí embaixo. Dá uma conferida. E muito obrigado novamente por uma coisa boba, né? Que é o canal verificado. Mas era uma coisa que eu tinha muita vontade de ter. E é isso, então. Até o próximo vídeo e fui.